O árabe é um cavalo primata, é o único primata dos cavalos. É uma raça milenar, foi criada no deserto, então é uma raça muito rústica, muito forte. Então ele, apesar de não ser um cavalo de tamanho grande, dos médios, ele tem uma estrutura muito boa, um corpo quadrado, uma garupa muito longa, boa, pescoço longilíneo, de cisne, bem para cima, bem caracterizado para cima, uma cabeça refinada, os olhos bonitos, com as orelhas atesouradas para frente, pequenas. E ele levanta o rabo quando corre, porque ele tem uma ou duas vértebras a menos dos outros cavalos. Então isso faz com que o cavalo árabe levante o rabo quando corre. Os beduínos diziam, quando Deus fez o cavalo, isso servia para protegê-los na guerra. Mas é uma característica do árabe. Para essas exposições de conformação, que a gente chama de halter, são maquiados, é feita a maquiagem, é colocado um brilho nos cavalos para ressaltar as qualidades dele. O árabe faz de tudo, o árabe corre, o árabe faz tambor baliza, também timpene, a gente faz provas de western, de English. Agora, o que o árabe é imbatível, que nenhuma outra raça consegue junto, é o enduro, principalmente na modalidade de 100 milhas. Porque até 80 quilômetros, todos os cavalos vão. O árabe já começa a se destacar, mas todos os cavalos acabam indo. Agora, 100 milhas, que dá 160 quilômetros, é uma prova muito delicada, é uma prova muito, exige muito do cavalo. E o árabe se destaca, tem uma supremacia, nenhuma outra raça consegue chegar perto disso daí. Então é uma aptidão natural. O recorde dessas provas em campeonatos mundiais são 7 horas e 20 minutos. Quer dizer, você imagina fazer 160 quilômetros em 7 horas e 20 minutos, exige muito do animal. E o árabe é imbatível nessas provas.